gostam de mexer com esse tipo de material. Adorei, achei muito lindo. Muito lindo, vocês acharam legal? Nem parece que o vidro quebra. Hã? Nem parece que o vidro quebra. Você já parou pra pensar que um vidro, ele justamente, ele vira lixo ambiental porque ele nunca se desfaz. Ele vai passar a eternidade, a gente vai morrer, ele vai. Agora a gente pode atravessar a rua e ser atropelado e morrer. Ele pode cair no chão e virar caco. Só que esses cacos ainda podem ser reciclados. É um porta-vela? Tipo assim. Hã? Mais ou menos isso. Mais ou menos? O que é pra você? Hã? Pra você é o quê? Eu não sei ainda. Não sabe ainda? Mas foi gostoso de fazer? Foi. Parabenizar vocês, isso está muito lindo, que experiência mais incrível em todas essas crianças imaginando e criando. Acho que é uma forma de investir no futuro de uma sociedade.